Olha aí, pessoal. Marcadores cardíacos, né? Tema da nossa aula de hoje. E aí, segundo os critérios da Organização Mundial de Saúde, né, para o infarto agudo do miocárdio, os sintomas clínicos sugestivos, né, de isquemia miocárdia, né, alteração no eletrocardiograma e alteração nos níveis séricos, né, dos marcadores cardíacos. Esses sintomas clínicos é praticamente é aquela dor, né, no peito, começa com uma angina, depois vai evoluindo, irradiando uma dor para o braço esquerdo, dor abdominal, entre outras alterações que a gente pode ver clinicamente, tá bom? Alterações no eletrocardiograma, porém ele não fecha completamente o diagnóstico e nós precisamos dos níveis séricos ou marcadores cardíacos. Que é, obviamente, são as enzimas cardíacas que a gente pode salvar vidas através de exames laboratoriais. Tá bom? Um breve vídeo aqui, complementando aquilo que a gente viu na aula passada. Opa, deixa eu voltar lá no videozinho, tá? A gente percebe que é um ser humano dentro, né, desse contexto cardíaco. Okay? Então, aqui eu tenho a artéria coronária, okay? E as suas anastomoses. Então, quando eu tenho aqui, nessa situação, que um rolamento de hemácias, ou seja, as hemácias não passam íntegras, né? Isso aqui diminui a concentração de óxido nítrico no local, isso favorece, né, o aparecimento de moléculas de adesão, e essas moléculas que estão migrando aqui são justamente monócitos, né, migrando para a parte íntima do vaso. Nós temos também aqui representadas moléculas de LDL colesterol, né, olha lá, quando está em excesso acima de 130 miligramas, elas saem do vaso, migram para a parte íntima, né, do vaso, que é a parte de tecido conjuntivo, onde ali eu tenho fibras colágenas, fibras elásticas, e os monócitos que estão ali vão fagocitar as partículas de LDL colesterol, se transformando nessa célula que eu chamo de célula espumosa. Então, quando o LDL está acima de 130 miligramas por decilitro, é isso que acontece, tá? E aí, essa fagocitose aqui, ela vai promover, obviamente, a formação dessa célula espumosa. E o acúmulo de células espumosas, olha lá, promove a expansão, né, da placa de ateroma. Aqui é a barreira muscular, aqui é a barreira endotelial, obviamente um envolvimento, né, de outras células aqui para impedir, né, que isso daqui venha explodir o vaso. Mas o que acontece é que se a pessoa não tiver, né, olha lá, numa angiografia, né, como que a gente vê na imagem aqui, olha, tá bom? A placa de ateroma comprometendo o vaso sanguíneo da artéria coronária. Internamente na angiografia, a gente observa que é a placa de ateroma, ó, viu? Exatamente aqui na onde a seta vai passando, né? Então, por isso daí a gente pode, né, prever, obviamente, um infarto em andamento. Olha lá. Nesse momento aqui, se for detectado, é óbvio, dependendo da obstrução, a gente pode pôr um stent, alguma coisa desse tipo. Mas essa placa de ateroma, se não tratada, essa dislipidemia, se não tratada, ela vai formando esse centro necrótico. Esse centro necrótico, uma hora ele atinge, né, obviamente, aqui por proteínas, né, como interferon gama e proteínas proteolíticas, eles vão degradar aqui a parede muscular, né, lisa, e depois perfurar o endotélio e expor esse conteúdo altamente trombogênico. Gênico, ativador de plaquetas e coágulo na corrente sanguínea. É nesse momento que a luz do vaso já comprometida, então começa a receber um tampão plaquetário, né, com ativação, né, de tromboxano, plaquetas, entre outras situações, formando aí, né, a coagulação, obstruindo o resto do vaso. Então, olha lá, a injúria cardíaca, né, um acúmulo de lipídios modificados. Né, migração das células inflamatórias, como a gente viu, para a camada íntima do vaso, certo? Depois, recrutamento de células musculares lisas, né, envolvendo aí a placa, né, ateromatosa, certinho?
e depois formação de uma cápsula fibrosa em volta, mas a gente viu que isso não vai, né, salvar a pessoa se ela não tomar, né, uma decisão de tratar essa dislipidemia, seja por hábitos alimentares ou seja de cunho genético, que deve ser tratada farmacologicamente falando. O fato é que essa luz do vaso vai obstruindo e quando rompe a placa de ateroma, vocês viram que forma, né, aquela situação plaquetária, né, ocluindo completamente a luz do vaso, certo? Quando ocorre essa formação do trombo, né, de plaquetas e forma o coágulo, ocorre então a obstrução. Olha aqui, a placa de ateroma rompida, né? Nesse momento aqui, a luz do vaso já está bastante comprometida. Né? E quando a pessoa tem essa formação do trombo, de imediato ocorre ali então a oclusão do vaso. E aí o sangue que está aqui não consegue atravessar as outras partes. E obviamente, né, se a oclusão for, né, nessa região aqui, por exemplo, como está ampliado aqui, tá? Essa outra parte aqui do músculo cardíaco vai ficar sem receber, né, o sangue, obviamente, impedindo aí a troca de nutrientes, entre ele a oxigenação do tecido, né, e a drenagem de CO2, levando isso à necrose tecidual, né, que ocasiona aí no, na morte celular tecidual, levando ao infarto. Então, aí promove, obviamente, né, a obstrução da artéria coronária, lesionando o tecido, e a ruptura da placa gera agregação de plaquetas, como vocês viram, e o trombo, ocluindo, obviamente, a passagem, né, do sangue e impedindo aí a oxigenação do tecido, você, obviamente, vai matar o músculo cardíaco dessa forma, levando a um infarto agudo do miocárdio, tá bom? Então, olha só, né, com o passar do tempo, nós temos aqui a fase 1, onde o vaso está íntegro, na fase 2, onde já começa a ocorrer o acúmulo de partículas de LDL colesterol, o acúmulo de células inflamatórias, né, fagocitárias, e nessa situação aqui, na fase 3, o aumento da dislipidemia com o aumento da concentração, né, do LDL colesterol, nessa fase, as células inflamatórias já migram, né, para a íntima do vaso, assim como também o excesso de LDL colesterol. O LDL colesterol fagocitado pelas células inflamatórias se transformam nessas células espumosas, né, que irão, obviamente, formar aí a placa de ateroma, que vai crescendo à medida que a pessoa vai acumulando LDL colesterol. Chega um momento que há o rompimento, né, dessa placa de ateroma, formação de um conteúdo altamente trombogênico com situações aí que vão levar à oclusão e obstrução do vaso, tá bom? Nessa região aqui da fase 4, a pessoa já começa a sentir anginas, né? E nessa outra parte aqui já começa, obviamente, o infarto agudo do miocárdio, oclusão do vaso sanguíneo, entre as situações que levam ao infarto, tá bom? Então, o início é uma angina estável, né, onde causa por estenose fixa de artéria devido a ateroma, como a gente viu. Depois, uma angina instável, né, causada por trombo de plaquetas, né, mais placa de ateroma. Uma angina variável, causada por espasmos em artérias afetadas por doença ateromatosa. E depois, o infarto agudo do miocárdio, que é a necrose, né, de uma parte do músculo cardíaco causado pela obstrução da irrigação cardíaca. E depende muito da região afetada, né? Às vezes afeta apenas uma pequena porção, a pessoa tem microinfartos, né? O coração não necessariamente vai parar de bater, mas ela, né, a pessoa fica com dores, fica com angina. E dependendo da extensão aonde a artéria é comprometida, quanto mais proximal, né, do ventrículo, né, porque a artéria coronária ela sai nessa região e daqui ela se anastomosa em várias ramificações, né, levando aí oxigenação, entre outras situações, de nutrientes como glicose, né, e drenando CO2 e excretas nitrogenadas como ácido úrico, creatinina e ureia, tá bom? E aí, obviamente, essa situação clínica aqui depende muito,
né, da onde ocorreu a oclusão do vaso sanguíneo e da anastomose, né, afetada aqui. E aí, obviamente, a lesão desse tecido pode ser, né, fatal, dependendo da extensão lesionada. E no infarto agudo do miocárdio, né, continua a ser hoje ainda a maior causa de morbidade e mortalidade, né? Sua característica é a isquemia do miocárdio e as células danificadas do tecido liberam enzimas. Aí, né, as enzimas alcançadas na circulação por via linfática, o diagnóstico precoce é essencial para a eficácia da perfusão. Então, aí nesse caso aí, entra a questão, né, da pessoa procurar um auxílio médico, não é corriqueiro, é, né, um auxílio médico em que vai salvar a vida dela, obviamente, tá bom? Então, isso é importante, isso deve ser observado nessa circunstância. Deixa eu só aqui receber mais um aluno na nossa aula de hoje, e aí eu já continuarei aqui, tá bom? Só um minutinho. Retornando aqui então, pessoal, nós temos aí as metas de gerenciamento do infarto agudo do miocárdio, né, que obviamente é o diagnóstico precoce que a gente faz por perfil lipídico, como a gente viu na aula passada, como, né, executamos aí o perfil lipídico da dosagem aí do colesterol total e as suas frações de colesterol, que é o LDL colesterol, o HDL, e o VLDL colesterol também, e o triglicerídeos. Então, a partir desse perfil lipídico, a gente analisando, a gente percebe aí se tem uma hipertrigliceridemia, se tem uma hipercolesterolemia com HDL alto, né, com HDL baixo, com LDL alto, que é pior ainda, tá bom? Então, esse diagnóstico aí precoce do infarto agudo do miocárdio, ou seja, a pessoa ainda está assintomática, né? Porém, deve ser prevenido a dislipidemia, e nesse caso aqui é importante o acompanhamento, né, do quadro lipídico da pessoa. Também, né, quando ocorre aquele início de angina estável, a pessoa só está com algumas pontadas no coração, né, com placa de ateroma já comprometendo a circulação, mas a pessoa ainda não teve a lesão do vaso levando à lesão do miocárdio. Obviamente que também é interessante um tratamento e uma investigação por enzimas, como a gente vai ver aí, porque o início precoce, né, do tratamento adequado salva vidas, certo? E aí, nesse caso, pessoal, olha só, hoje 6 milhões de ataques cardíacos ou angina pectoris, né? Isso são dados dos Estados Unidos, obviamente que tem aumentado cada ano, tá bom? Aonde desses 6 milhões, 700 mil pessoas são hospitalizadas todo ano, 500 mil morrem devido a infarto, né? E 75 mil com causa, com alta, né, sem diagnóstico, porque às vezes vai ali no pronto-socorro, não tem um diagnóstico, aonde 20%, né, corresponde das más condutas das emergências, tá bom? Devido a erro de diagnóstico do infarto agudo do miocárdio. E aí o diagnóstico é principalmente, né, ele vem através do histórico caracterizado por angina, tá bom? Mudanças ou alteração no eletrocardiograma e níveis elevados das enzimas cardíacas. E os principais erros a gente vai comentar aqui, é justamente por desconhecer isso que eu vou falar aqui para vocês, tá bom? Às vezes
né? Só confia muito no eletro, e o eletro, obviamente, ele não dá 100% do diagnóstico, certo? Preciso das enzimas e conduzir essas enzimas de maneira correta, como eu vou argumentar aqui para você. Normalmente, as ferramentas mais utilizadas pelos médicos hoje das emergências são o eletrocardiograma e marcadores cardíacos. Mas, como eu falei, o eletro ele não fecha todo o diagnóstico, e se não souber usar os marcadores cardíacos corretamente, também não vai conseguir fechar, o que infere principalmente nesses 20% de erros, né, aonde 75 mil pessoas recebem alta sem diagnóstico correto, ok? E aí, olha só, dentro de um eletrocardiograma que já não fecha totalmente o diagnóstico, apenas tiver uma lesão apontando, né, ele vai fechar, mas principal, né, é entender esses marcadores cardíacos, né, do infarto, miocárdio. O primeiro marcador que se eleva, pessoal, por exemplo, a pessoa está com angina, a pessoa está com sofrimento cardíaco, está justamente naquela fase onde tem ainda uma conduta a ser feita, né? É esse marcador que eu chamo de mioglobina, tá bom? A mioglobina, se vocês repararem aqui, olha, ela se eleva muito rápido, né? Em até 6 vezes o seu valor de referência. Em questão em até 6 horas, olha só. Então, a pessoa começou a sofrer aí com músculo cardíaco. Se ela for ao pronto-socorro, né, descartar a hipótese dessa dor torácica ser, né, um infarto agudo do miocárdio, obviamente que nas primeiras 6 horas, né, em se dosando mioglobina, essa pessoa já tem um diagnóstico aí, olha. É uma alteração muito rápida, onde a mioglobina eleva, né, de maneira bastante, né, eficaz nessas primeiras 6 horas. Pessoal, uma coisa que eu pelo menos nunca vi relatado em livro algum, tá bom? Mas uma coisa de vivência profissional é que muitas das vezes aí, por desconhecer, né, tanto o médico quanto o biomédico acabam passando por detalhes importantes e acabam perdendo qualidade no diagnóstico. É aquela visão além do alcance. Então, vai aí uma experiência de 16 anos como profissional biomédico. Lá no exame de urina, muitas das vezes você encontra na fita de urina, né, um marcador que chama marcador de sangue ou marcador de hemoglobina, tá bom? Às vezes ele vai estar presente. E aí você olha na microscopia, você não enxerga hemácia nenhuma. E aí vai pensar que é algum erro, alguma coisa. Pessoal, muitas das vezes, né, a pessoa não tem problemas com hematúria. Aquela hemoglobina que aparece lá é por causa da mioglobina. Então, um exemplo disso, se eu fizer uma academia, um esforço físico com desgaste muscular, eu vou alterar a mioglobina, isso vai sair na fita de urina, com certeza, tá bom? E uma outra forma é dosar isso no sangue, certo? E muitas pessoas, não poucas, mas muitas pessoas se esquecem desse marcador aqui, ó, mioglobina. E esse marcador aqui, ele é um excelente marcador pré-infarto. A pessoa está com dor muscular, a pessoa está com dor cardíaca, não é? Esse é o primeiro marcador que se eleva, tá bom? Nas primeiras 6 horas pré-infarto. Reparem que a pessoa ela vai infartar aqui, olha, depois de mais de 12 horas sentindo dores. É nessa região aqui, olha, que a pessoa perdão, é nessa região aqui que a pessoa vai infartar, ó, justamente aqui nesse time ocorreu o infarto, certo? E aí eu vou delimitar ele bem aqui para você. Acompanhando aqui comigo, reparem que é um período que ultrapassa 12 horas, certinho? Então, normalmente a pessoa chega ao pronto-socorro, né, tá sentindo dor no peito, alguma coisa, se for uma pessoa preocupada, ela vai chegar antes das 6 horas, tá bom? Antes das 6 horas, pessoal, o marcador cardíaco que vai se elevar aqui com eficácia é justamente esse que eu estou falando para vocês, que é a mioglobina. Olha lá. Vai colocando aqui ele em time junto com aquilo que a gente está estudando. Olha lá. Mioglobina,
atinge um pico antes das 6 horas, tá bom? Então, é o melhor marcador pré-infarto para se analisar. Agora, tem um problema, né, gente? Depois das 6 horas também, ele decai tão rapidamente quanto ele subiu. Então, não posso confiar só na mioglobina. Por exemplo, se a pessoa, né, chegar no pronto-socorro entre 6 e 12 horas, não vai ser, como vocês estão vendo aqui, olha, não vai ser a mioglobina que vai fazer esse diagnóstico para essa pessoa, tá bom? Vai ser o quê? O próximo marcador aqui que está em verde, ó, a troponina, tá bom? Então, é importante que o médico, né, tenha a sua disponibilidade num pronto-socorro. E a gente sabe que essa não é a realidade de muitos, né? A possibilidade de pedir mioglobina, tá? E a possibilidade de pedir ou solicitação médica de troponina, porque ele vai fechar o intervalo do infarto, ou do pré-infarto, de 0 a até umas 14 horas por aí, tá bom? Então ele vai fechar este diagnóstico. Se o paciente for diagnosticado nesse time aqui, olha, o médico vai conduzir lá o cateterismo, ele não vai chegar a infartar, certinho? Isso, essa conduta, obviamente, ela salva vidas. Essa conduta, realmente, ela dá aí para a pessoa, né, uma oportunidade, né, de não lesionar o seu músculo mais do que ele já se encontra fragilizado, sentindo aí dores, angina, entre outras situações. Então, compreenderam? A mioglobina é um marcador cardíaco que se eleva nas primeiras 6 horas pré-infarto. E a troponina é aquele marcador que se eleva muito bem, né, entre 6 e 12 horas, né? Então, nas primeiras 6 horas, mioglobina. Após as 6 horas, das 6 às 12 horas, quem se eleva muito bem é a troponina, tá bom? E aqui, olha, depois do infarto, né, que acontece aqui em torno de 14 horas após sofrimento do músculo cardíaco, né, o que vai se elevar é essa fração, né, que eu chamo de fração MB da enzima creatinoquinase. Chamo creatinoquinase fração MB, tá bom? Então, esse marcador cardíaco, ele não é muito idealizado. Você percebe que ele tem um time mais retardado, né, em relação à troponina, certinho? Ou seja, antigamente, quando não tinha troponina e nem mioglobina, é o que restava para os médicos perceberem, né, o aumento dessa enzima cardíaca e solicitar ali, obviamente, um cateterismo. Porém, o médico tinha ali, na primeira alteração, ele só conseguiria pegar isso depois das 6 horas, né, de sintomas ali, ó. Tá bom? E aí começava uma alteração significativa, né, no perfil bioquímico da pessoa, é, para que ele começasse a então desconfiar aí, né, que essa pessoa precisaria de fazer um cateterismo, que ela ia infartar. E aí, como que a conduta clínica dos médicos hoje em pronto-socorro? É justamente essa, olha, que eu vou reportar aqui para você. Você chegou, né, no pronto-socorro, né, ou alguém com um infarto ou pré-infarto, dor torácica, chega ali no pronto-socorro, né, essa pessoa, ela vai ser conduzida ali para uma solicitação, né, de exames como mioglobina e troponina. E aí o médico vai receber os resultados, né, independente do tempo que ela chegou. Né, vamos supor que chegou num time de 2 horas, mioglobina, né, em 2 horas, está elevada, troponina está começando a elevar. Depois que o médico recebeu esse resultado aqui, né, às vezes não deu tempo de alterar, só alterou um pouquinho, né, tá apenas uma alteraçãozinha muito básica aqui, olha. Aí o médico aguarda 2 horas depois, né, então chegou aqui nesse time, né, de 3 horas. Então, 2 horas depois, aproximando aqui de 6 horas, ele dosa de novo. E 2 horas depois, olha só, ele já vai encontrar aí, né, uma troponina e uma mioglobina bastante alterada, tá bom?
nesse time aqui de 6 horas, uma troponina bastante elevada e uma mioglobina aqui já começando a diminuir, tá bom? Então, mas bastante elevada ainda. A mioglobina alterada de 5 a 6 vezes o valor de referência, tá bom? E a troponina aqui alterada pelo menos um valor de 3 a 4 vezes, ok? O seu valor de referência. Então, o médico mensura esse delta. Em 2 horas eu saí de um valor baixo, tá bom? De uma alteraçãozinha muito mínima para uma alteração de 3 a 5 vezes maior. Ou seja, nas próximas horas, esse paciente vai infartar. E aí é nessa hora que o médico toma a decisão de levar esse paciente para a hemodinâmica, para que se faça ali uma angiografia, né, para que se faça ali um cateterismo, né, da obstrução da artéria coronária, para que essa pessoa não venha sofrer um infarto. Porque o infarto ele não é interessante, né, uma vez que a pessoa vai perder músculo cardíaco, vai perder força cardíaca, tá bom? E dessa forma essa pessoa vai ter aí as suas alterações, né, ou a lesão cardíaca bastante evidente, certinho, pessoal? Então, nessa circunstância aqui, é isso que os médicos chamam de delta, né? O que que é o delta? Consiste em você mensurar, consiste aí em você mensurar o seu, as dosagens bioquímicas no primeiro momento da chegada do pronto-socorro e 2 horas após. Se 2 horas após ocorrer uma elevação, né, considerável, né, dos valores das enzimas cardíacas, como a gente analisou aqui, esse paciente sofreu um delta e, obviamente, ele vai infartar nos próximos minutos ou nas próximas horas, né, dependendo aqui do time que ele chegou no pronto-socorro, né? Então, aí ele precisa ser conduzido à hemodinâmica, aonde vai ocorrer a desobstrução do vaso. Né, e ali uma terapia intensiva, né, para que haja então a recuperação, né, desse músculo cardíaco sem lesioná-lo mais do que ele já está. E esse outro marcador aqui que a gente chama de desidrogenase láctica ou lactato desidrogenase é um marcador, né, que se eleva aí bem após o infarto, olha só. Que a pessoa infartou, né, nesse time aqui, o CKMB já está atingindo aí o seu pico máximo, mas ele vai subir um pouquinho mais. A troponina pós o infarto, ela ainda sobe um pouquinho mais, depois começa a decair, assim como o CKMB. E nesse período que a troponina e o CKMB está atingindo, né, o seu pico máximo, a desidrogenase láctica começa a subir. Então, ela não serve como marcador pré-infarto. Ela serve como marcador, tipo assim, a pessoa infartou, né? Essa enzima, ela começa a subir, né, no sangue da pessoa e vai atingir um pico, né, aproximadamente ali de 50 horas depois, tá bom? Então, praticamente aí uns 2, 3 dias, essa pessoa aí começa a ter aí um pico máximo, né, de desidrogenase láctica e depois vai declinando com o passar, né, do tempo. Então, é uma enzima bastante letárgica, ela não serve como marcador cardíaco nesse caso aqui não, tá bom? Serve só para um acompanhamento e, obviamente, que eu tenha desidrogenase láctica fração MB, né, que é justamente essa enzima que a gente está falando. Serve para um acompanhamento e não para um diagnóstico pré-infarto, ok, pessoal? Apesar dela ter uma pequena elevação aqui, olha, mas ela não chega a alteração tão significativa, o médico tem que ficar bastante atento. Então é por isso que a classe médica sempre dá preferência à troponina e à mioglobina, que são as duas enzimas cardíacas que se elevam em fração de horas quando a pessoa está, né, com sofrimento do músculo cardíaco. Agora, eu tenho que compreender, gente, que essas enzimas se alteram quando o coração está, né, sofrendo, por isso que chamam marcadores do miocárdio.
Mas essas enzimas também podem se alterar em outras situações, né? Não cardíacas, e eu tenho que compreender isso, certo? Por exemplo, uma pessoa que está com um quadro inflamatório, a troponina é uma enzima inflamatória, tá bom? Ela está com sepsemia, ela está com insuficiência renal, né? Ela está com um quadro inflamatório qualquer, a troponina dela vai elevar, tá bom? Então, troponina eleva em quadros inflamatórios, ok? Nesse caso aqui, como você viu, que a placa de ateroma é um quadro inflamatório, a troponina se eleva e de forma bem rápida. A pessoa, então, como que eu vou saber que a troponina está elevada, né, por um quadro inflamatório ou por um provável infarto agudo aí do miocárdio que está em andamento? Pessoal, tudo é clínica, né? Ninguém vai ter uma insuficiência renal, ou uma insuficiência renal, com dor torácica, por exemplo. Então, quando a pessoa está com dor torácica associada à elevação de mioglobina, troponina, obviamente que isso aponta para um infarto do miocárdio. Agora, se a pessoa não tem protocolo de dor torácica e está com troponina elevada, olha, ela pode procurar que ela está com outro quadro inflamatório, como já aconteceu, e às vezes isso é desconhecimento até da própria classe médica. Porque isso não é conhecimento exclusivo da classe médica, pessoal. Isso é um conhecimento científico, como qualquer outro que a gente estuda na faculdade, tá bom? E assim como muitos desconhecem isso, por que não os médicos também? Ninguém sabe tudo, né? Principalmente se não tiver uma aula, né? Ou se não tiver uma atualização. Nessa situação, né, já aconteceu, né, de médicos me ligarem e falar assim: olha, o paciente não tem, né, dor torácica e a troponina do laboratório deu alterada. Aí, eu perguntei, né, questionei para ele, eu falei assim: doutor, a troponina, ela é uma enzima inflamatória, mas, né, se você reparar, o paciente está com creatinina muito elevada, ou seja, o paciente estava com insuficiência renal. Simples isso, né? A troponina dele vai aumentar também. Ah, pessoal, então insuficiente renal crônica eleva a troponina? Eleva, mas aí vai ter não dor torácica, vai ter outros sintomas, como oligúria, né? Vai ter problemas ali de filtração, né, dos rins, certo? Por causa da insuficiência renal que esse paciente aponta. Uma outra situação, pessoal, é o protocolo de sepse. O paciente está com sepsemia, que é a infecção, né, do sangue generalizada. E aí, nessa situação, o paciente também vai elevar a troponina dele. Então, o paciente está, né, já internado na UTI, ou internação hospitalar é prolongada, né, teve ali, então, um quadro de infecção hospitalar, não é, sepsemia, a troponina dele vai elevar, tá bom? É óbvio que ninguém vai pedir, né, troponina para um paciente que está com sepsemia. As pessoas sempre associam a troponina a marcadores cardíacos, mas eu quero lembrá-los que a troponina é uma enzima inflamatória e que ela estará presente nos quadros de sepse e também nos quadros inflamatórios da insuficiência renal crônica, tá bom? Então, fiquem atentos a isso, porque esse conhecimento, obviamente, é importante para vocês. Agora, o paciente está com protocolo de dor torácica, né? Aí eu tenho que descartar a hipótese dessa dor torácica ser motivada por um infarto, né? Porque a dor torácica pode ser um rompimento de um vaso, né? Uma hemorragia interna, pode ser uma pancada que a pessoa levou, né? E pode ser gases acumulados na região, né, torácica. Para descartar essa dor torácica ser alguma dessas outras hipóteses, aí eu doso troponina e mioglobina, né, em primeira hora e depois em segunda hora. Se não houver elevação dessas enzimas, obviamente que essa dor torácica não é infarto do miocárdio. Agora, se dosei no primeiro momento, como eu fiz aqui, né, e dosei num segundo momento, como eu fiz aqui, né, e elevou consideravelmente a enzima cardíaca, obviamente que isso está reportando, né, um infarto agudo do miocárdio e que essa pessoa resta poucos minutos até ela infartar. Aí é essencial a hemodinâmica, essa dor torácica está motivada por, né, um quadro
é pré-infarto que essa pessoa está sofrendo. Então é assim que a gente. Eden, Oi. Carol. Pois não, Carol. Em relação ao infarto, por que que a pessoa sente uma dor do lado esquerdo? Tem a ver com a questão da formação embrionária do coração? Essa dor ela é variável, viu, Carol? Tem gente que sente, tem gente que não sente. Né? A maioria das pessoas sentem dor. Mas por que que é irradiada para o lado esquerdo e não para o lado direito? É mais por uma questão de anatomia. Né? Se você for estudar a anatomia do coração, a própria coronária ela está do lado esquerdo. É, a artéria aorta, ela irriga, né? Saindo do coração pelo lado esquerdo. O coração ele está mais posicionado para o lado esquerdo, né? Então, assim, é mais uma questão fisiológica da pessoa e nem todos vão sentir isso, não, tá bom? É assim como falar assim, quais são os sintomas clássicos do dengue? É dor no fundo dos olhos, né? Dor generalizada muscular, dor nas articulações, febre, diarreia, náusea, vômito. Agora, tem pessoa que só dá uma febrezinha, tá bom? Então, relatos, por exemplo, de pessoas infartando. A maioria delas relatam essa dor irradiando para o lado esquerdo, né? Formigamento, né? Então, formigamento é característica de má circulação, certinho? Então, essa dor irradiando para o lado esquerdo já é uma dor cardíaca, que é uma dor visceral, né? Promovendo ali vamos falar assim, um segundo time dessa dor, né, que seria irradiação para o braço ou para o lado esquerdo. Mas tem pessoa que só sente ali um mal-estar, tem gente que pensa que está com dor de estômago, né, porque também vai ter uma dor visceral abdominal, tá bom? Então tem vários relatos. Agora o mais famoso é esse, né, a dor no peito. Esse aí todo mundo vai ter. Uma dor no peito, uma pressão no peito, como se estivesse dando agulhadas, né, no coração. Isso aí. Quem está sofrendo com o músculo cardíaco vai relatar isso, e o nome disso chama angina, né? A dor subaguda, né, no músculo cardíaco, como se estivesse, né, agulhando, microagulhando ali o seu coração, tá bom? Então, é uma dor que realmente incomoda a pessoa, né, e ela deve buscar um auxílio médico, porque se for gases, porque o gás ele fica andando, né? Quando ele está na região torácica, ele fica caminhando. E isso provoca dor abdominal, dor torácica, certo? Então, principalmente dependendo do medicamento, ou do fármaco, ou da bebida, né, que você ingeriu, em farmacologia ou em toxicologia, a gente estuda um pouco disso, né? Passa aquele efeito de primeira passagem, a biotransformação, né? E aí as vias de eliminação, que pode ser via renal, né, urinária, né, pode ser via aérea, né, e aí quando é via aérea, forma gases que são liberados. Então, por exemplo, dependendo do alimento que você comeu, o alho tem alicina. A alicina ela não é eliminada por via urinária, por exemplo. Então, ingerir muito alho, um alimento rico em alho, vai liberar muita lisina e a pessoa fica, não é, liberando isso por via aérea ou por via cutânea. Né? Então, por isso que quem come alho, obviamente, não é aquela pessoa que você vai beijar, né, naquele momento, porque ela vai liberar isso via aérea, né? E às vezes, dependendo da biotransformação disso no organismo, libera muito gás, né? E esse gás nas trocas gasosas para ser eliminado pelo pulmão, né? Às vezes acumula na região torácica, a pessoa vai ficar com bastante dor, né? Nessa região aqui. Né? Então, aí nesse caso aí, essa dor torácica, né? Ela deve ser investigada. Troponina e mioglobina tá baixa, né? Aí, bom, essa dor torácica levou alguma pancada? Não. Comeu alguma coisa rica em condimento, em alho? Sim. Então aí o médico prescreve simeticona, porque esse simeticona vai facilitar a liberação desses gases que estão presos na cavidade abdominal ou na cavidade torácica, causando dores na pessoa, certinho?
Mas essa dor aí irradiada do lado esquerdo, né, é uma dor que a maioria das pessoas podem sentir, né, mas algum grupo de pessoa não sente ela não, tá bom? É assim que funciona. Então, pessoal, dentro disso daí, o diagnóstico do infarto agudo do miocárdio, a literatura, o que fala na literatura versus o que a gente vê na realidade, tá bom? Na literatura fala que o infarto ele está mais propenso ao grupo masculino, né? Maior do que 65 anos, que apresenta uma dor peitoral, né? Uma condição da dor peitoral, né? Começa com angina, alguma coisa, sudorese excessiva, né? Histórico de angina ou infarto do miocárdio na família. Isso é o que diz na literatura. Agora vamos para a realidade, né? Realmente, a maior parte são homens, porque mais 33% das pessoas são mulheres. De 35 a 50% tem menos de 65 anos de idade, ou seja, né, a maioria realmente são pessoas com mais de 65 anos, porém, uma grande porção, como você está vendo aqui, não tem, né, mais que 65 anos, não. De 11 a 25% não apresentam dor peitoral. É isso que eu estava comentando com a Carol agora. Então, tem gente que apresenta essa dor irradiada, tem gente que não apresenta, tem gente que apresenta dor torácica, tem gente que não apresenta. Se você olhar aqui a porcentagem, ô Carol, 11 a 25% não apresenta esse sintoma de dor peitoral. Então, é uma população pequena? Mas chega até um quarto dos infartados, tá bom? 35%. Né, dos infartos do miocárdio não apresentam dor como dor com pressão, né, e 40% não exibem sudorese excessiva, e mais de 50% não tem histórico cardíaco na família. Então, pessoal, a melhor conduta, principalmente nesses casos aqui, olha, de 11 a 25% não apresentam dor peitoral, como que a pessoa vai, né, se prevenir? Fazendo, né, o exame periódico de 6 em 6 meses, acompanhando, né, principalmente, né, pessoa ali mais jovem, né, coloca ali dos 30 aos 60 anos de idade, é recomendável que pelo menos uma vez no ano ela faça um check-up. E dentro desse check-up tem que estar incluso o eletrocardiograma, tá bom? Tem que estar incluso aí também o perfil lipídico, que a gente deu na aula passada, ou o lipidograma, para ver como que está aí, né, os seus marcadores do perfil lipídico, que é o triglicerídeo, tá bom? Que é a dosagem do colesterol, principalmente da fração LDL colesterol. Então, lipidograma também é essencial que você faça essa análise. Tá bom? Lipidograma. Ok? Então, a rotina da pessoa, né, em relação à sua prevenção é muito importante. E aí, obviamente, você já ouviu, assim como eu também já ouvi, né, essa frase assim: ah, eu tenho uma saúde de ferro, eu nunca fui ao médico. E isso não é, né, manter a saúde. Que bom que você é saudável. Mas o fato de ir ao médico não é só quando a gente está doente. A gente precisa entender que o nosso organismo é limitado e muitas das vezes nós não temos sintomas, mas já estamos com alguma patologia em andamento. Principalmente quando se trata de dislipidemia, que é uma patologia que atinge muito a sociedade moderna devido à facilidade, né? Hoje você tem iFood que entrega na sua casa, né? E a pessoa pega o hábito, né, de comer muito mal. Pessoal, quem nunca, né, chegou em casa cansado, né, desmaiou ali no sofá, acordou com preguiça de fazer alguma alimentação e solicitou um iFood, por exemplo, né? Ou quem nunca
chegou em casa, né, depois de um dia de serviço, cansado, e já ligou direto para o iFood ou para uma pizzaria, né, e comeu pizza. Bom, um dia ou outro não tem problema, né, todo mundo, né, merece experimentar as coisas boas, né, que existem aí para ser experimentadas. Mas, pessoal, quando a pessoa faz isso um hábito, obviamente que essa pessoa vai ter muitos problemas em relação à sua saúde, principalmente ao desenvolvimento, né, de doenças cardiovasculares. Por quê? Pizza, vamos analisar, carboidrato e lipídio em maior concentração. Conteúdo proteico muito pequeno, tá bom? E mesmo, não estou falando da questão de ser pequeno o conteúdo proteico, é porque você tem uma carga muito grande de carboidrato e tem uma carga muito grande de lipídio em uma pizza, né, em uma pamonha. Pamonha é carboidrato e lipídio, né? Eu acho que a única proteína que tem na pamonha ali, talvez se tiver o queijo, ou se for a pamonha à moda, a carne da linguiça que coloca ali, muito pouco. O resto, aquilo ali, tudo é carboidrato. Você já viu que o excesso de carboidrato no organismo se transforma em lipídio. E lipídio em excesso não é interessante, tá bom? Então, consumo, alimentação inadequada, né, isso gera essa dislipidemia silenciosa que vai culminar, obviamente, no infarto agudo do miocárdio. E muitos não apresentam sintomas, simplesmente só vai, né? E aí, obviamente, que é bom, né, que se faça um exame periódico, pelo menos, né, entre 30 e a 50 anos de idade, pelo menos uma vez por ano, né? E a partir dos 50 anos de idade, né, pelo menos duas vezes ao ano, faça um check-up para ver como é que está. Mas se nesse check-up está tudo normal, você pode continuar uma vez ao ano. Agora, se apresentar alguma alteração, trata e faça um novo check-up para ver se o tratamento está surtindo efeito, tá bom? Então, isso é a recomendação na realidade. E olha só, na estatística de dor peitoral na emergência de um hospital, 6 milhões de pessoas entram na emergência, né, no hospital por ano, relatando dor peitoral, tá bom? Dessas 6 milhões, 300 mil pessoas são diagnosticadas por eletrocardiograma. E aí, dessa forma, são admitidos na UTI, né, por um cateterismo, e normalmente, após o tratamento adequado, recebem alta. Agora, 5,7 milhões não são diagnosticados pelo eletrocardiograma. É aquilo que eu falei, o eletro, ele fecha alguns casos, muito poucos, tá bom? Então, aí é onde que entra a pessoa, né, dosar também uma enzima cardíaca, tá bom? Não dá para confiar só no eletro, ok? E aí, desses 5,7 milhões não diagnosticados pelo eletrocardiograma, 1,6 milhões são admitidos sem sintomatologia, tá bom? Aonde 350 milhões evoluem para um infarto agudo do miocárdio confirmado, né? 800 milhões ficam observação por angina inconstante e 450 mil, 800 mil e 450 mil por dor peitoral. Porém, ainda 4,1 milhões são liberados da emergência sem o diagnóstico correto de infarto. Por isso que eu falei, pessoal, né? Se o médico não tiver, né, à disposição dele a dosagem de mioglobina e troponina, né, infere nesse número aqui, olha. Se não tiver mioglobina, todas as pessoas, né, que são ali entre 0 e 6, 7 horas de dor torácica não vão ser diagnosticadas pela troponina, não. Tá bom? Então, assim, a mioglobina tem que fazer parte do menu dos médicos, certinho? E aí, olha, no caso do eletro, 95%, né, dos eletrocardiogramas identificam um infarto agudo do miocárdio, porém você viu que é um número muito baixo quando se vai para a totalidade, tá? E aí, nesse caso, dos não diagnosticados por eletrocardiograma, não é?
40% dos pacientes com infarto não conseguem ser diagnosticados aqui. Aí é onde entra a questão dos marcadores cardíacos, aonde a gente viu que o principal deles é a mioglobina e a troponina, porque tem uma alta sensibilidade e especificidade correlacionada à dor torácica, tá bom? Aparece rapidamente antes e após o infarto, né, agudo e permanecem anormal por vários dias, como é o caso aí da troponina, tá bom? Do CKMB e do LDH, e pode ser ensaiado e liberado rapidamente. Questão de 1 hora ali, você já faz o diagnóstico. Agora, não existe um marcador que fecha tudo, como você viu, precisamos de vários marcadores para fazer isso, pelo menos a mioglobina e a troponina, tá bom? Que pode ser comercializado como troponina total ou troponina I, ok? Agora, esses outros marcadores bioquímicos aqui também, eles se alteram, né? Porém, a gente tem que saber avaliá-los. A gente viu que CKMB, ele começa a se alterar de forma significativa, muito próximo do infarto, ok? CK total, ele mensura toda a fração muscular. Então, se você tiver com uma lesão muscular sem ser no músculo cardíaco, o CKMB vai elevar. Obviamente, como ele é total, se elevar a fração MB, que é a fração do miocárdio, vai elevar também o total. A PCR, onde a PCR entra aqui? PCR é uma proteína inflamatória, não é, gente? Então, se tem uma placa de ateroma em inflamação, a PCR vai alterar também. Tá bom? Principalmente a fração ultrassensível, ela altera mesmo. Ok? Mas não é considerado aí um bom marcador, não. Ele é um bom marcador inflamatório. A pessoa está com LDL colesterol elevado, né, lá no perfil lipídico, e com a PCR ultrassensível aumentada. Então, essa pessoa ela já está formando placa de ateroma. Vai deixar infartar para quê? Já entra com dieta, já entra com farmacologia. Trata essa pessoa antes que ela venha sofrer angina, por exemplo, tá bom? Então, por isso, o melhor tratamento é a prevenção antes dos sintomas. LDH, você viu que ele se eleva muito depois do infarto, continua por vários dias elevado, depois começa a declinar. Gama GT também é uma enzima que está dentro dos cardiomiócitos, assim como em outras partes do nosso corpo, como, por exemplo, não é na vesícula biliar, nos ductos, né, hepáticos também tem muita gama GT. Então, lesões hepáticas, lesões na vesícula biliar, infarto agudo do miocárdio, tudo altera essa enzima aqui que eu chamo de gama GT. Assim como aspartato aminotransferase, antigamente chamado de transaminase glutamico oxalacético, que é o famoso AST-TGO, tá bom? Essa enzima aqui, ela está bem presente aí no músculo cardíaco, por isso ela se eleva, mas também não é específico do músculo cardíaco. Ela também está presente principalmente aí a nível de citoplasma dos hepatócitos. Então, quando a pessoa tem um problema hepático, cirrose hepática, necrose hepática, também vai elevar a TGO, tá bom? Então, bastante atenção para essas enzimas aqui, porque elas não são exclusivas, né, do coração, certo? Mas estarão alteradas quando a pessoa sofre um infarto agudo do miocárdio. E essas daqui, mesmo não sendo exclusivas, têm uma maior correlação, né, com o infarto agudo do miocárdio e por isso são utilizadas como enzimas marcadoras do pré-infarto. Uma pessoa com dor torácica, né? Com essas enzimas alteradas, elas apontam para um pré-infarto e aí eu posso salvar a vida da pessoa com a hemodinâmica antes que a pessoa venha infartar ou piorar, né, a sua situação clínica de uma maneira bastante desastrosa, certo? Então, essas duas enzimas aqui são muito importantes nessa conduta. Certinho, pessoal?
vai falar um pouquinho dessas enzimas. Eu vou falar com maior propriedade quando estivermos falando de marcadores hepáticos, mas aspartato aminotransferase é encontrada em alta concentração no fígado, como eu já falei, e músculo cardíaco. É abundante também em músculo esquelético, né? Ou seja, você vai fazer academia, sua TGO vai aumentar. Rins, sofreu insuficiência renal, sua TGO vai aumentar. Pâncreas, teve pancreatite, sua TGO vai aumentar. Cérebro, né? Teve aí uma isquemia cerebral, né? Uma perca neuronal, alguma lesão encefálica, sua TGO vai aumentar, tá bom? Veja que não é uma enzima específica, né, do coração. A LDH, a desidrogenase lática, é largamente distribuída no organismo, estando presente na maioria, se não em todos os tecidos, inclusive no coração. Tá bom? A gama GT é altamente encontrada em células ativas, né, quando há troca de aminoácidos. Tá bom? Exemplo, está presente nos rins e intestinos. É encontrada também no pâncreas, próstata, glândulas salivares, vesícula seminal, cérebro e coração. CK total, né, está presente na musculatura esquelética, cardíaca e do útero. Está presente também no cérebro, tá bom? E aí, do CK total, a importância clínica dele é que é um marcador precoce, né, para indicar lesões no músculo esquelético e cardíaco. Porém, essa precocidade vocês viram que é muito próxima já ao infarto. E aí continuo com a mioglobina e troponina, tá bom? Detecção, como que a gente detecta ela? No plasma ou no soro, certo? E aí a concentração de CK total se eleva 4 a 8 horas após o começo da dor peitoral, ok? Mesmo que o CKMB atinja picos dentro de 12 a 24 horas, ou seja, a pessoa já infartou, certinho? Por isso que os médicos não dão muita moral para isso aqui, não. Preferem troponina e a mioglobina. Porém, por que que esse conhecimento é importante? Cara, você está numa região que não tem troponina, não tem mioglobina. O que que tem? CK total e CKMB. Então, vai esse mesmo. E aí, o conhecimento é importante nessa hora, saber que primeiro vai elevar o CK total, né, nas 4 a 8 horas, já tem a elevação de CK total, ok? E depois, 12 a 24 horas, o paciente já infartou, vai elevar muito o CKMB, retornando ao normal de 3 a 4 dias. Aí, nesse caso, o médico sempre vai pedir CK total. Se não tiver troponina e mioglobina, ele pede CK total e CKMB. O paciente foi admitido no pronto-socorro, só tem esses dois exames, pede CK total, CKMB. 2 horas depois, pede de novo CK total, CKMB. CKMB provavelmente vai elevar muito pouco, mas o CK total já apresenta uma elevação, né, de 4 a 8 horas. Aí, nesse caso, o médico deve conduzir ao cateterismo, tá bom? E aí é onde que o conhecimento é tudo. Se o cara se esquecer disso e só tiver isso na mão, é isso que vai salvar a vida do cidadão. Então, esse conhecimento é tudo na hora, né, de se analisar quais são as possibilidades que tem ali no atendimento, certinho? E aí, desvantagem, né, presente no tecido muscular, cardíaco e esquelético. Aí a pessoa realmente tem que, se for uma pancada, né, um acidente, está com dor torácica, e eu não posso precisar se essa dor torácica é realmente no coração ou porque lesionou o músculo somente com CK total. Aí eu preciso de uma troponina, preciso de uma mioglobina, preciso de um eletrocardiograma, né, que tenha algum resultado. Caso contrário, não vai rolar, tá bom? E aí, a importância dos marcadores é que 40% dos pacientes são diagnosticados tardiamente, pelo elétron, e aí entra a importância dos marcadores. 5 a 13% dos pacientes recebem alta erroneamente, né, e 10 a 26% morrem. Então, daí a importância dos marcadores bem analisados.
O eletrocardiograma inicial não detecta acima de 40% dos pacientes com infarto agudo miocárdico. Daí a importância dos marcadores. Enzimas cardíacas como CK e CKMB não diagnosticam 50% dos pacientes com infarto. Como eu falei para você, não são os marcadores ideais. Só usa quando não tem mais nada a se prestar serviço naquele local, tá? E aí entra troponina e mioglobina. E aí sim, o eletrocardiograma mais enzimas não diagnosticam acima de 20% dos pacientes. Então, quando eu faço o eletro mais enzimas, eu não consigo ali fechar todo o diagnóstico, mas eu aumento a possibilidade do diagnóstico. Não pode se confiar só em um ou só em outro, tá bom? E aí, nesse caso aí, os melhores marcadores, né, obviamente, estão nesses três aqui, olha, que é principalmente troponina e mioglobina, tá bom? E o CKMB, fração massa, certo? Mas esse aqui é o que é mais utilizado, troponina. Com certeza, qualquer lugar que você chegar tem que ter uma troponina, tá bom? Mas o ideal, como eu falei, é a mioglobina fechando ali as primeiras 6 horas, né? E a troponina completando de 6 a 12 horas ali. Então, esses dois aqui é o padrão gold standard, né, das enzimas cardíacas. E aqui um quadro, né, que é aquele quadro que você tira um print nessa hora, que é o resumo. Resumo da aula de hoje. Na mioglobina aí, apresentando um início de 2 às 3 horas, com um pico de 6 a 9 horas, tá bom? Tem alta sensibilidade para detecção precoce do infarto, tá bom? Troponina, início aí de 3 a 12 horas, com um pico de 10 a 24 horas, né? E CKMB com início de 3 a 12 horas e pico de 10 a 24 horas. Então, tá aí esse quadro, realmente, ele é um resumo dos principais marcadores bioquímicos do infarto agudo do miocárdio, aquilo que nós analisamos na aula de hoje. Tá bom? Então, faz um print aí, né, e já realmente é um mapa mental aí para você analisar. Certinho, pessoal? E, obviamente, aqui vai falar de métodos de detecção. CKMB, importância clínica. É um marcador mais específico para a detecção de lesões no miocárdio, né? Dosagens seriadas aumentam a sensibilidade para o diagnóstico do infarto do miocárdio. Detecção é feita por soroplasma, assim como qualquer outra enzima. Tá bom? E a concentração de CKMB começa a se elevar 4 horas após o início da dor precordial. E os picos são atingidos em torno de 24 horas, retornando ao normal em 48 horas. A desvantagem, como eu falei, está presente no tecido muscular cardíaco e esquelético. Então, não é tão específico assim. O método de medição. Atividade enzimática, teste clássico, onde a quantidade de enzima é medida através do consumo de substrato. E imunológico, eu posso fazer por ensaio enzimático, né, na bioquímica, no setor de bioquímica, ou no setor de imunologia, por imunodiagnóstico, que são utilizados anticorpos monoclonais que medem a massa de enzima existente na amostra. Certinho? Então, a atividade enzimática e produzindo, obviamente, o consumo de substrato, né, com reação final enzimática e imunológica através de anticorpos de captura dessa fração CKMB. Então, são os dois métodos de medição para essa enzima, tá bom? E o CKMB, massa. Tá bom? Ele é dividido em CK total, que é usado para diferenciação de lesão tecidual em músculo esquelético de lesão do músculo cardíaco. Então, a fração CKMB, CK total, lembra que eu falei, né, que o médico
quando não tem troponina e não tem mioglobina, ele vai pedir, né, CK total e CK-MB, que é um examezinho, né, mais popularizado, vamos falar dessa forma. E aí, quando eu doso CK-MB, que é uma fração do CK total, né, e aí faço a razão. Por exemplo, o CK-MB desse paciente aqui, né, deu uma razão de acima de 24 é alteração, então deu uma razão aí de 30, tá bom? 30 miligramas. E o CK total, né, acima de 180, 200, ele é alterado. Então vamos colocar aqui 300, tá? E aí, se eu faço, né, essa correlação aqui, 30 dividido por 300. Se for um valor acima de 6%, então eu tenho uma lesão no miocárdio. Se eu pegar esse valor e dividir, né, CKMB por CK total e der uma porcentagem menor do que 6%, eu tenho uma lesão no músculo esquelético. Então é isso que ele está falando aqui, né, essa razão entre CKMB e CK total, né, se der um índice acima de 6%, refere-se à lesão no miocárdio. Se der um índice abaixo de 6%, eu tenho uma lesão no músculo esquelético, tá bom? E aí, obviamente, em cunhos práticos, deixa eu pegar aqui uma calculadora. Então, se eu pegar esses valores aqui, por exemplo, 30 dividido por 300. 30 do CKMB, 300 do CK total. Eu tenho um valor, olha só, de 0,1. E aí, transformando em porcentagens isso daqui, né, então, vezes 100, tem um valor de 10, tá vendo? Então, 10 é maior do que 6%. Então, lesão no miocárdio, tá vendo? CKMB alterado, CK total alterado, lesão no miocárdio. Agora vamos pegar valores normais. CKMB 6 miligramas, é um valor normal. CK total 80 miligramas, são valores normais, né? Vou pegar isso aqui. Seis dividido por 80 vezes 100, eu tenho 7,5, né? Então, 7,5 aqui, pessoa, mas 7,5 aqui é maior do que 6, e é lesão do miocárdio, mas são valores normais. Se é normal, cara, não é lesão em lugar nenhum. Pegadinha, né, do professor. Agora vamos pegar um valor. CKMB normal, 6. CK total alterado. Vou pegar esse mesmo 300 aqui, ó. CKMB 6 dividido por 300 de CK total. 0,2, tá vendo? Vezes 100. 2% é menor do que 6, lesão no músculo. Quando lesiona só o músculo, tá vendo? Se altera apenas o CK total. Quando lesiona músculo cardíaco, altera CK total e altera CKMB também. E aí dá uma fração de 6% e apontando para a lesão do músculo cardíaco. Quando é só o músculo, olha, lesão muscular altera somente o CK total. CKMB fica normal. Tá bom? E por isso que vai dar índices menores do que 6%, e aí aponta para uma lesão muscular. Certo? É aquilo que eu falei para você. Quando eu tenho CK e CK total, eu não sei precisar se é uma lesão muscular ou se é uma lesão cardíaca, se eu não fizer essa divisão aqui, ó, tá bom? Então, essa razão aqui auxilia o médico em precisar se é uma lesão cardíaca ou se é uma lesão muscular. Pessoal,
Nessa questão aqui, né, dos marcadores, sempre quando a gente vai fazer isso daqui, a questão da coleta, como que ela é feita? É o procedimento normal para coleta de qualquer forma que você vai fazer, transporte e armazenamento, tá bom? Normalmente a gente utiliza soro ou plasma. O armazenamento é a temperatura ambiente por 12 horas. Dosou, quer colocar isso na soroteca? Você pode refrigerar, né, 4 graus Celsius por 3 dias. Ou se quiser uma soroteca um pouco maior, você pode coloca num freezer a menos 20 graus Celsius por um mês, tá? E para plasma, EDTA, heparina lítica ou heparina sódica, a gente utiliza, né, esses anticoagulantes para uma emergência. Porque se eu for colocar no soro, por exemplo, eu tenho que aguardar ali no mínimo 15 minutos esse soro retrair para depois centrifugar. No plasma, não. Colhi no plasma, vou diretamente, né, utilizar isso daqui para fazer a determinação, certinho? Então, eu ganho em torno de 10 a 5 minutos na determinação no caso de uma emergência. Isso é muito, muito importante. Ok? Mioglobina, o que que seria a mioglobina? Mioglobina é a proteína, né, ligadora de oxigênio no músculo estriado cardíaco e esquelético. Assim como a hemoglobina liga o oxigênio, liga o CO2, a mioglobina, né, ela capta o oxigênio da hemoglobina e fica ali como depósito se o músculo precisar, principalmente, né, musculatura em ação. Então, por isso que está presente no músculo estriado e no músculo cardíaco. Então, a sua função fisiológica é incerta, mas como eu falei, serve como reservatório de oxigênio acessível somente em circunstância de hipóxia extrema. E aí, o aumento sérico da mioglobina reporta o trauma em músculo esquelético ou cardíaco. Então, associado a uma angina no peito e mioglobina elevada, isso tem a sua função, né, como marcador dos danos no miocárdio, tá bom? Então, elevado dela tem um grande valor preditivo negativo, ou seja, um mau prognóstico, certinho? Em paciente com infarto, o nível pode elevar-se até 10 vezes. E aí, as dosagens, né, é muito boa entre 0 a 6 horas. De 8 a 15 horas já não tem muito interesse, aí entra a troponina, ok? E aí, com qualquer outra amostra, pode ser dosada em soro ou plasma. E os plasmas podem ser plasma EDTA, plasma de heparina lítica ou heparina sódica. E os princípios de armazenamento são os mesmos, tá? A temperatura ambiente, ou refrigerado, ou congelado a menos 20 graus Celsius, certinho? Nesse caso aqui da mioglobina, se é uma fração muito baixa, a gente dosa ela em nanogramas por ml ou microgramas por litro, tá bom? E aí, obviamente, que resultados maiores do que 1.000 nanograma, né, a gente precisa diluir. E o intervalo de medição analítica vai de 1 a 1.000 nanogramas por ml. E quando eu tenho valores acima do valor de referência associado a uma lesão cardíaca, uma dor torácica, isso é um excelente marcador cardíaco. E aí, olha, para homens, a mioglobina normal é de 16 a 96 nanogramas. O marcador cardíaco dosou, né, tá nas primeiras horas do sofrimento do músculo cardíaco, tá acima, né, de 96, dosou 2 horas depois. Então, por exemplo, chegou com dor torácica, né, dosou, deu 100 nanogramas. Aí o médico pode questionar, pô, 100 nanogramas, né, é já uma pequena alteração. 2 horas depois, vai dar ruim, dosou de novo, né, isso aqui vai estar lá 300 nanogramas, por exemplo. Então, isso determina um delta, um aumento de mais de 100% em 2 horas. Isso já é considerado aí, né, uma predisposição ao infarto, tá bom?
Pessoal, tem gente querendo participar da aula aqui hoje. Eu te apresento aqui o Jack. Pra quem não conhece o Jack, tá aí. O Jack tá presente aí, ó. Vai pra lá, Jack. Atrapalha da aula, não. Então, olha só, pessoal. Nessa circunstância aqui, a gente aprende que o melhor marcador cardíaco que presente é a troponina, tá bom? Então, por isso que largamente você vai ver a troponina sendo utilizada aqui em pronto-socorros, né? Raramente você vai ver a mioglobina, porque é um marcador que vai ver aí, né, se altera de até 6 horas. Então, o mal do brasileiro, né, é não procurar auxílio médico nas primeiras horas, já chega no pronto-socorro praticamente infartando. Então, o que você vai ver em larga escala em pronto-socorro é a troponina, que é um marcador cardíaco que tem um pico em 12 horas e permanece elevado por até 7 dias, tá bom? E começa a aparecer, olha, quando a hemoglobina começa a baixar, de 4 a 6 horas após, né, o sofrimento do músculo cardíaco. E aí é útil no diagnóstico do infarto agudo do miocárdio, útil para estimativa de angina instável, tá bom? E é detectado em soro ou plasma. A desvantagem é que está presente no músculo, tecido muscular em regeneração, tá bom? Elevado em pacientes renais, como eu falei, quadros inflamatórios, como a pneumonia, comprometimento renal, como a insuficiência renal crônica, e a maioria dos testes disponíveis fornecem resultados qualitativos, tá bom? É a troponina total. Agora, a troponina I. Qual a diferença entre troponina total e troponina I? Na troponina I, ela tem uma sensibilidade absoluta para detecção de infarto agudo do miocárdio, tá bom? Enquanto a troponina total, né, ela também está presente em músculo em regeneração. Aí, né, ela tem aí uma absoluta detecção para infarto, né, agudo do miocárdio. E aí, nesse caso aí também, pessoal, tenho testes mais específicos para lesão, né, do miocárdio, porém é útil na determinação de risco em pacientes com angina instável. Está presente também em soroplasma, e a desvantagem é a sensibilidade diagnóstica menor que a mioglobina, porque, como você viu, a mioglobina altera nas primeiras 6 horas e essa daqui após as 6 horas. Mas é muito boa, né, em relação ao diagnóstico e precoce antes da pessoa infartar, com certeza. Certinho? Vamos ver aqui então, em relação a isso, a troponina com resultados aí maiores, né, do que 40 nanogramas eu tenho que diluir. Porém, o intervalo, né, quando eu apresento resultados maiores do que 0,0. Olha aqui, intervalo de referência maior do que 0,05 nanogramas, né, a pessoa já tem aí uma predisposição ao infarto. O normal é você não ter, por isso que está zero aqui, ó. E quando eu apresento valores, tem que ser valores muito baixos, tipo 0,001, 0,002, até 0,005, tá? Acima de 0,005 já é um potencial aí, não é, de você adquirir ou estar presente aí, né, um infarto em andamento, se tiver característica de dor torácica. Porque, como você viu, a troponina se altera também em insuficiências renais, entre outras situações clínicas, como quadros inflamatórios, por exemplo, tá? E aí, olha, uma boa estratificação aqui, né, do risco cardíaco. Então, possibilidade, né, em dois pontos aqui. Dosou primeiro, você viu que o normal é não ter, não é? Então, o paciente chegou lá no pronto-socorro, 0,1 nanogramas por ml. 0,1 nanogramas por ml, né? O médico, o paciente está com dor torácica, ele vai falar assim: olha, aguarda aí, é um período de 2 horas. 2 horas já deu aumentado, 0,6 já está maior do que 0,5. Então, nesse caso aqui, o paciente, né, já está com propensão a um infarto. Agora chegou no pronto-socorro, deu 0,6, já está alterado. 2 horas depois, 1,15,
1,5, já tem uma maior especificidade aqui, já faz o diagnóstico de infarto agudo do miocárdio. Quanto maior, né, o valor da troponina ou da mioglobina, maior o dano do miocárdio, tá bom? Em relação aí ao infarto agudo do miocárdio, quando os valores de troponina, né, estão abaixo de 0,1, né, o paciente está saudável. Né? Quando ele está com dor torácica, angina estável, né, é um valor abaixo de 0,1 que vai dar, tá bom? E é reversível por cateterismo. Quando está com angina instável, já formando ali, não é, microcoágulos, já começa a apresentar aí uma troponina de 0,1 a 0,6, onde eu tenho pequenas áreas já lesionadas, e entre 0,6 e 1,15 eu já tenho aí quadros de infarto agudo, né, e situações irreversíveis, aonde apresenta aí, alteração de onda aqui no eletrocardiograma, tá bom? E é uma grande área, né, já lesionada no coração. Então, tá vendo? O normal da troponina é de 0 a 0,5. Porém, quando você já vai aproximando de 0,6, você já começa a apresentar lesões irreversíveis, certo? Então, o médico, normalmente o paciente chega lá com alterações na troponina, né, abaixo, de 0,5. É por isso que o médico faz o delta. Então, olha só, o paciente vai chegar lá no pronto-socorro com essas alterações aqui, a troponina está entre 0,1 e 0,6. E você viu que até 0,5 é normal. Então, o médico, ele tem que fazer o delta. O paciente chegou lá no pronto-socorro, né, tem uma troponina de 0,2, por exemplo. 0,2 você viu que é normal. Se eu voltar lá no valor de referência, olha, ops, 0,05 seria normal, tá bom? Então, olha só, 0,2 já tem uma alteraçãozinha. Esperou 2 horas depois, deu 0,5. 0,5 elevou acima de 100%. Não é? Acima de 100% seria o quê? 100% 0,4. Então, acima de 100% aqui, então isso aqui é o que eles chamam de delta. Em questão de 2 horas, ele levou acima de 100%. Pode levar esse paciente para o cateterismo, que ele vai infartar. Ainda nesse intervalo de tempo aqui, olha, onde eu já tenho uma pequena alteração, tá? Uma pequena alteração. Caminhando aqui para uma pequena área lesionada. Certinho? E vocês viram que os valores normais é metade disso. 0,05. Então, 0,1 já está alterado? Tá. Pequena alteração. E é justamente nessa hora aqui que o paciente chega. Os mais hábeis, né? Porque tem gente que já chega aqui, ó. Aí não tem o que se fazer. É irreversível, é uma grande área lesionada, né? O paciente pode até voltar, mas já vai voltar com o coração comprometido, muito comprometido. O melhor momento, né, é você fazer a prevenção para não entrar nisso aqui, através de um perfil lipídico, uma boa alimentação, né? Se detectar no perfil lipídico de algumas alterações. E nesse caso, se realmente chegar nesse quadro, qualquer dor torácica, que seria angina estável, já começa a detectar aqui, né, alterações na troponina ou mioglobina, como vocês aprenderam na aula de hoje. Então, exercitando aí, pergunta número 1: quais são os melhores marcadores, né, para a detecção do infarto agudo do miocárdio se o paciente estiver sofrendo aí uma dor torácica? Mioglobina, que faria ali, não é, uma situação clínica até 6 horas, e a troponina entre 6 e 12 horas, certinho? E esses são os dois melhores marcadores.
Agora, pessoal, se a pessoa estiver sofrendo aí com insuficiência cardíaca congestiva por quadros clínicos do Chagas, aí já é outra coisa, tá? E a gente vai aprender também nessa aula de hoje. Então, em resumo, olha, a mioglobina, ela já se eleva aqui nas primeiras 6 horas. Então, tem um pico aqui de mioglobina. E aí, depois, a troponina, olha, ela, assim que a mioglobina começa a baixar, a troponina já é um excelente marcador. Olha aqui. E se eleva até 12 horas. Tá bom? Então, por isso, os dois são os melhores marcadores que o médico pode utilizar. E na ausência destes, utilizar sempre aquela fração CKMB, CK total. Aonde o CK total, né, já tem um pico de elevação, né, junto com o CKMB, mas tem que ser utilizado de maneira correta. Caso contrário, né, o paciente aí não vai detectar muita coisa e muita alteração em se tratando aí do CK total e CKMB, não. Certinho? Em relação à sensibilidade, nas primeiras 6 horas, olha, mioglobina 50% de sensibilidade, entre 6 e 12 horas, 93%, depois vai caindo, tá? No caso da troponina, baixa nas primeiras 6 horas, alta nas próximas horas. E CKMB, baixa nas primeiras 6 horas e alta nas próximas horas. Então, desses marcadores cardíacos, mioglobina, CKMB e troponina, são os melhores aí que a gente tem em enzimas cardíacas laboratoriais para auxílio médico, tá bom? Com certeza aí nas primeiras 6 horas, dosar mioglobina. Após isso, dosar CKMB ou troponina. Tá bom? Pessoal, olha só. Quando a pessoa está com insuficiência cardíaca congestiva, como que isso acontece? Por exemplo, a pessoa contraiu Chagas, não é? Ou pós-infarto, o músculo cardíaco ficou deteriorado, certo? Então, Chagas, o trypanosoma cruzi, ele acaba degradando os músculos cardíacos, tá bom? E essa degradação do músculo cardíaco provocada pelo trypanosoma cruzi acaba fazendo com que haja ali problemas, não é, na sístole e diástole cardíaca. Da mesma forma, se uma pessoa pós-infarto, né, está com o coração mais comprometido, certo? Ela também vai ter, né, uma insuficiência cardíaca congestiva, ou seja, o coração estará insuficiente ou por danos parasitários, ou o coração estará insuficiente por um quadro pós-infarto, tá bom? Ou também tem a situação onde a pessoa tem percas, né, ou danos, seja toxicológicos, ou seja, por outras situações fisiológicas, autoimunológicas, por exemplo, aonde vai comprometer aí o ritmo cardíaco e esse coração também vai ficar insuficiente. O fato é que, independente de ser parasitário, ou pós-infarto, ou fisiológico, seja por autoimunidade ou outras situações, o coração dessa pessoa insuficiente, ele não vai conseguir bombear sangue de uma maneira suficiente, por isso que chama insuficiência cardíaca congestiva. E nessas situações de insuficiência cardíaca congestiva, começa, né, secretar ou aumentar a dosagem bioquímica, né, desses marcadores aqui que nós chamamos de BNP e NT-proBNP. Tá bom? Como que é um, como que é outro? Olha só, o BNP, o proBNP, perdão, ele tem é uma proteína de 108 aminoácidos, certinho?
que ao ser quebrada, como vocês estão vendo aqui, se transforma numa fração NT pro BNP de 1 a 76 aminoácidos, que é uma forma inativa dessa proteína, e o BNP, que é de 70 a 108 aminoácidos, né, que é a forma fisiologicamente ativa. Então, o pró-BNP, né, que é essa fração aqui original que se encontra no sangue, se sintetiza, né, e se libera das células com um fragmento N-terminal. Então, ele sintetiza onde? Aqui nos cardiomiócitos, certinho, mas pode sintetizar também nas células renais. E os cardiomiócitos, como a gente está falando de coração, né, quando ele está em sofrimento cardíaco, por insuficiência cardíaca congestiva, ele vai liberar, né, o quê? O pró-BNP, e o pró-BNP vai se quebrar, como vocês estão vendo aqui, em um fragmento terminal chamado de BNP e NT-proBNP. O NT-proBNP é uma forma inativa, tá? E o BNP é uma forma fisiologicamente ativa, ok? E aí, olha, na insuficiência cardíaca congestiva, né, que é um importante problema de saúde pública no mundo, não vou falar no Brasil, que ocorre em torno de 500 mil casos novos a cada ano, afetando um total de 2 a 5 milhões de pessoas, e tem uma prevalência de 1.400 para cada 100 mil habitantes, provocando aí de 6 a 10% de quadros clínicos congestivos em pacientes acima de 65 anos, que pode causar uma taxa de mortalidade de 300 mil pacientes por ano, tá bom? E aí, pessoal, nessa situação aqui, quando a pessoa está com o coração insuficiente, é óbvio que ela vai ter sinais e sintomas. Cansaço, palidez, né? Seja por quadros pós-infarto, seja por quadros de doença de Chagas ou por autoimunidades que acabam afetando aí o coração, essa pessoa vai ter um coração insuficiente. E o que que vai aumentar nela? Essas proteínas, que é o NT-proBNP e o BNP. Porque, como você viu, o cardiomiócito, quando ele está em sofrimento cardíaco por uma insuficiência cardíaca congestiva, ele vai liberar no sangue o pró-BNP. E o pró-BNP, ele vai estar aumentado, tá bom? E o pró-BNP, não é, obviamente, ele vai se fragmentar em NT-proBNP e BNP. Mas, independente disso, vai aumentar frações de pró-BNP no sangue, vai aumentar frações de BNP no sangue e de NT-proBNP. Então, a pessoa com insuficiência cardíaca congestiva, né, que causa aí dificuldades respiratórias, acúmulo de fluidos em pernas e tornozelos, com inchaço, tosse, falta de apetite, náusea, incremento da frequência cardíaca, fadiga. Então, esses sintomas podem se confundir facilmente com outras patologias, como embolismo pulmonar e enfermidade pulmonar obstrutiva crônica. E aí, o diagnóstico, né? Primeiro, sintomas clínicos leva a pessoa ao médico, histórico clínico do paciente, anamnese, vai ver aí um paciente pós-infartado, paciente com doença de Chagas, né? Paciente aí com disfunção cardíaca, né? Vai precisar colocar um marca-passo, enfim. Vai fazer aí um eletrocardiograma, né? E aí, nesse eletrocardiograma já vai detectar algumas alterações. O ecocardiograma diz o tamanho do coração, né? Se tem aí um coração inchado pela doença de Chagas ou não. Aí o coração, né, aumenta devido ao estresse dos cardiomiócitos, devido à insuficiência cardíaca, aumenta a produção de BNP, ok? E aí a insuficiência cardíaca, ela progride, ok? E aí, nesse caso, o paciente só vai piorando e aumentando, né, os resultados, as frações de BNP ou NT-proBNP. Nesse caso aqui, olha, o NT e o BNP, né, eles têm aí uma atividade na pessoa de 20 a 30 minutos, tá bom?
E aí a gente pode dosar esse aumento sérico, tá, coletando amostras aí em soro ou plasma, ok? E aí os resultados. Você pode medir NT-proBNP ou você pode medir o BNP, tá? Porque são as duas frações da mesma proteína que vem do sofrimento cardíaco. Então, quando o laboratório dosa o BNP, beleza. Laboratório pode dosar o NT-proBNP? Tranquilo, tá? Por exemplo, aqui, se dosar o NT-proBNP, os resultados, não é? Que contém aí em dosagem de picogramas por ml, olha só. Pacientes abaixo de 75 anos têm que apresentar um BNP ou NT-proBNP, né? Em valores até 125 picogramas por ml. E pacientes acima de 75 anos de idade, ou iguais a 75 anos de idade, tem que apresentar um NT-proBNP até 450 picogramas. O que que isso significa? Você tem abaixo de 75 anos de idade? Beleza. Mas se você tiver insuficiência cardíaca por algum dos motivos que eu citei, parasitário por doença de Chagas, pós-infartado ou algum problema no nódulo sinoatrial que afeta aí o seu ritmo cardíaco, tá? Você, se tiver algum problema em relação a isso, você vai ter um NT-proBNP maior que 125 picogramas por ml. Caso contrário, você pode dosar seu BNP-proBNP hoje, que vai dar abaixo de 125 picogramas. Da mesma forma, se for um paciente idoso, maior ou igual a 75 anos de idade, se tiver alguma insuficiência cardíaca, vai dar valores maiores do que 450. Você percebe que pacientes, né, quanto mais idosos, maior a quantidade de NT-proBNP. Por quê? A própria idade, né, provoca, né, o desgaste, e o desgaste, né, muscular cardíaco já começa a produzir naturalmente um valor aumentado de NT-proBNP. Fato é que sofrimento dos cardiomiócitos levam a pessoa a produzir esse BNP. E o BNP se fragmenta em NT-proBNP e proBNP, tá? E aí, nessa situação, posso dosar um desses três. O fato é que aumentou um desses três, né, a pessoa está com sofrimento cardíaco congestivo, seja por insuficiência cardíaca congestiva motivada por doença de Chagas, que destrói as fibras cardíacas, enfraquecendo o coração, seja por paciente pós-infarto, tá bom? Então, essa é uma situação clínica, né, bastante interessante. Resuminho da aula de hoje, né, nós aprendemos aí que paciente com infarto, ele vai ter aí problemas com elevação de troponina, mioglobina e CKMB. Aprendemos aí como que se dá o infarto e aprendemos aí também a insuficiência cardíaca congestiva com elevação do BNP, NT-proBNP ou proBNP. Elevou uma das três frações que se reporta ao mesmo produto proteico produzido pelo sofrimento do músculo cardíaco por insuficiência cardíaca congestiva, a pessoa foi diagnosticada com insuficiência cardíaca congestiva. Tá bom? É isso aí, né, pessoal? Finalizando aqui. Tudo ok?